Eu me chamo Wagner Silva, sou comunicador de rádio, jornalista, trabalho na Rádio 98 e quero falar com você, profissional da saúde, médico, enfermeiro, você que trabalha nos bastidores possibilitando essa luta que temos assistido contra o coronavírus. Eu quero dedicar a você a minha admiração, a minha gratidão. Nem eu, nem os meus familiares precisamos, graças a Deus, até este momento, recorrer a um hospital. Mas quando pensamos que haverá lá alguém nos esperando se precisarmos, é maravilhosa a sensação. Saber que tem verdadeiros anjos nos protegendo, preparados para nos guardar, para cuidar de nós, se for necessário. Nossa admiração e o nosso muito obrigado.